Semana da Mediunidade, que aconteceu no Centro Espírita Uberabense. O evento contou com a presença do médium Francisco Cândido Xavier. Também presente a parapsicóloga Bárbara Ivanova, que veio da União Soviética especialmente para participar da sexta semana. Ela é a médium curadora extraordinária, conhecida internacionalmente. Ela, além de ser essa irmã e de ser essa médium extraordinária, ela é defensora da tese mortalista na União Soviética. E isso representa muito para nós. Ela defende a sobrevivência da alma à morte do corpo, a comunicabilidade dos espíritos com os encarnados e, sobretudo, a reencarnação. E por isso mesmo, ela é uma pessoa muito especial. Encerramento da sexta semana da mediunidade, promovida pela Aliança Municipal Espírita de Uberaba, entidade que congrega todas as instituições espíritas uberabense, foi marcado por fatos e presenças marcantes. Além da médium e parapsicóloga da União Soviética, Bárbara Ivanova, o encerramento contou com a presença do famoso médium Francisco Cândido Xavier. Foi um encontro emocionante, este dos dois médiums. Bárbara veio à cidade exclusivamente para se encontrar e transmitir energias positivas ao médium que se encontra com a saúde abalada. Na hora do encontro dos dois, ocorrido no Centro Espírita Uberabense, antes da conferência ser proferida pela soviética, a emoção dos presentes era tanta que quase todos choravam e havia aqueles que a voz foi embargada pela emoção. Foi um encontro mágico, positivo, e Bárbara, com todas as suas energias positivas, procurava transmiti-las ao máximo para Chico Xavier, que da mesma forma passava aos presentes. Os presentes ouviram com atenção a conferência da soviética sobre suas experiências no campo da paranormalidade. Mas, na oportunidade, quem foi até o Centro Espírita Uberabense saiu de lá com a certeza de ter presenciado um momento raro, mágico e de extrema beleza, que dificilmente será novamente registrado. A reportagem Bárbara Ivanova falou com muita fé e otimismo sobre reencarnação. Como é que a senhora vê a reencarnação? Como uma realidade, como um caminho de redenção, como um caminho de... para o desenvolvimento da humanidade, para o progresso. O médium Francisco Cândido Xavier é muito conhecido. A senhora analisa ele como sendo um sucessor de Allan Kardec? Isso eu não sei de nada, porque não sou espírita. Só sinto que era o meu irmão, do meu coração. E quero muito ajudá-lo, porque ele é muito necessário para a humanidade. E dá tanto amor e tanta informação séria, importante e profunda, que temos que conservá-lo para a humanidade.